E aí pessoal, beleza? Tamo de volta com as vídeos? Que demais! PlayStation 4, hein? Promoção de inverno, vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Eletrônicos LF, eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Então pessoal, já estamos aqui na página da PlayStation, né? Vamos lá, essa promoção de inverno, o que tem pra nós, né? Tem que comprar um jogo aqui pra chefe que ela tá querendo faz um tempo, né? Apesar que ela joga no PS3, ela já quer deixar reservado para o PS4 quando chegar, né? Se tem que se fazer? Sabe-se lá quando. Vamos lá, é fã, hein? Metal Gear. Vamos ver o descontão. Ó, tá um preço bom, 75% de desconto, hein? Cincão. É, ele dava 83,50, foi pra 20,87. Metal Gear Solid The Infinite Experience. Vamos lá, o jogo é de 2016, mas é bom, hein? Eu só gosto só do começo. Eu acho muito complicado. Ela joga pra caramba esse jogo, já salvou várias vezes, hein? Ela quer o do PS4 pra quando chegar. Ver os gráficos, né? Você é show de bola, né? Aproveitar que o preço tá bom, promoção de inverno. Vamos ver o que vem aqui. Descrição: Metal Gear Solid The Infinite Experience é a coleção definitiva da história. Inclui o aclamado The Phantom Pain, o prólogo, e Ground Zero, e Metal Gear Online, né? Opa! Cachorro! E o Metal Gear... E o Metal Gear Online, né? Show de bola, vamos lá! Promoção, né? Tá barato, vamos comprar. 20 mil reais, vamos comprar. Se tem que se fazer. Acionar o carrinho. Exibir o carrinho. Vamos lá. E para o caixa, parceiro. Opa, vamos comprar aqui. Quanto que ela tem dinheiro? Ah, desconto tá bom aqui. Vamos lá, a partir de... Ah, confirmar. Aceito. Vamos lá, já colocar a nossa senha, vamos comprar, né? Será que não é pra mim? Opa! Sua compra foi concluída. Você pode encontrar seus jogos, expansões? Nossa! Eu falei uma palavra errada. Os avatares e papéis de parede comprados em sua lista de download. Bacana, deixa eu ver aqui. Lista de download, vamos ver. Opa! Aqui. Apesar que eu tô na conta dela, né? Faz de conta que é um segredo. Já tá lá, Metal Gear Solid Definite Experience. Aproveita a promoção de inverno, né? Tá um descontão, hein? Tá mais de 50% de desconto alguns jogos, hein? Esse aí foi 75, hein? Muito bacana, é isso aí, pessoal. Se gostou da dica, dá joinha, compartilha sempre o canal, hein? É nóis, Alan. Fui.